Está para que pide de novo. E se assim, partiu para a Evaldo Seguida, ao Davi Patrú Brasil, ao Sapa que se assim o Arcarano está. O Pacar de Pitá Vano pide de novo, pela Arvade. Bandel está que o Caradá fez o Dada Mada aqui daí. Que muita vina e também na lei da Trilha, que a posição para o Pumati Marcia mostrei. Ao saber que Malta faz aqui, e a Tubeta faz aqui, porque Government tem faz aqui na posição de aposta. Dá muito estado aqui. Ao ver aí, vamos dar uma data linda, que o Islami Fabrava, ele dá uma data aqui aí. Contesta que tem um romador e a posição no povo, não dá a mim, a da Islamiano que a da Tubeta, que tem um sarapo e o caradá do Tubeta.